Uma máquina modelo retroescavadeira avaliada em 150 mil reais foi furtada no povoado Torrões, a 12 quilômetros de Picos. Quando os funcionários é, chegaram no local da obra, tinham é, furtado a máquina. Quero dizer que a máquina retroescavadeira ela é de cor amarela, é de pneu, não é de esteira, certo? Mas logo que recebemos a informação desse furto dessa máquina, o tenente-coronel Edvaldo Viana. É, determinou que as viaturas saíssem em diligência, né? nós estamos em diligência no sentido de localizar e prender a pessoa que é, furtou essa, essa máquina daquela obra. Ali nós já entramos em contato com o pessoal do GPM de Itainópolis, o GPM de Aroeira do, do Itaim e Santa Cruz, que são as cidades mais próximas que dá acesso né, de, é, desse, dessa. Dessa PI que está sendo construída. A suspeita da polícia é que a máquina tenha sido levada na madrugada. No local, apenas marcas do pneu do veículo.